acordei pensando em coisas que eu queria esquecer. Lembrei-me de um tempo distante, foi um tempo que me fez sofrer. Lembrei-me da minha infância, dos amigos que não voltam mais, daqueles que o mundo arrancou com a morte do inimigo voraz. Lembrei-me do tempo da escola, das lutas para estudar. Meu pai voltando do trabalho, dizendo o pão não pode faltar. Louvar aquele que me resgatou. Hoje eu posso ajudar tantos outros que ainda restou. Conheço o poder da oração, recebi um grande dom do amor. Quem habita em meu coração é o Espírito Santo do Senhor. Então sigo a minha jornada, carregando comigo a cruz. Se perguntam qual é a parada, é estar sempre firme em Jesus. Se perguntam qual é a parada é firme em Jesus.
Deus te atender, querido irmão. Na vida, pra se colher uma rosa, sabemos tem os espinhos também. Prossiga, meu irmão, não desanime, que a vitória logo vem. Ore, meu irmão, um pouco mais, está chegando a hora de sorrir. As portas que pra você se fecharam, Jesus Cristo vai abrir. Colher uma rosa, sabemos tem os espinhos também. Prossiga, meu irmão, não desanime, que a vitória logo vem. Ore, meu irmão, um pouco mais, está chegando a hora de sorrir. As portas que pra você se fecharam, Jesus Cristo vai abrir. As portas que pra você se fecharam, Jesus Cristo vai abrir. Jesus aprovou.
Se pagar o preço, Deus vai te olhar e se compadecer. Se pagar o preço, Deus vai entregar a vitória a você. Estou sentindo Jesus
Estou sentindo Jesus Cristo em nosso meio. Quando eu cheguei, ele já estava aqui. E o gigante que tem lhe afrontado, com a presença de Jesus tem que sair. Por muitas vezes você tem desanimado, mas não desista, meu irmão, é só pedir. Ele é o mesmo que operou lá no passado. Oh, aleluia, Jesus Cristo está aqui. Confia, irmão, na sua vitória. Pode ser agora que Jesus vai te entregar. Você pensa que ela está demorando. O importante é que a bênção vai chegar. Você pensa que ela está demorando. O importante é que a bênção vai chegar. Está você que por muito tempo levi na igreja, junto com os irmãos enfrentando a peleja, almejando a vitória alcançar. Onde está você? Quantos belos hinos já lhe ouvi cantando, e por muitas vezes já lhe vi orando, e lindas mensagens já lhe ouvi pregar. Hoje eu volto nesta mesma igreja, já não te encontro. A sua cadeira está no mesmo canto, e os irmãos orando pra você voltar. Onde está você? Retorne agora. Sua alma chora. Volte ao Senhor, mas volte depressa, não fique esperando. Abra seus ouvidos, ouça Deus chamando. Senão ele volta e você não voltou. Você, retorne agora, sua alma chora, volte ao Senhor, mas volte depressa, não fique esperando, abra seus ouvidos, ouça Deus chamando, senão ele volta e você não voltou. Sem Deus,
suportava aquele fardo tão pesado. Com Deus, a minha vida mudou d'água pro vinho. Reconheci que Jesus Cristo é o caminho e a verdade que conduz à salvação. Em minha casa tenho paz e alegria. Eu agradeço a esse Deus todos os dias por estender-me com carinho a sua mão. Vida mudou d'água pro vinho. Reconheci que Jesus Cristo é o caminho e a verdade que conduz à salvação. Com Deus, em minha casa tenho paz e alegria. Eu agradeço a esse Deus todos os dias por estender-me com carinho a sua mão.
Você diz que me ama, você diz que tem fé, mas não fala comigo, eu não ouço você. Embora estando sempre do meu lado, eu não ouço você sequer me dizer: Senhor, muito obrigado. Vejo as tuas lágrimas, sinto a sua dor, e você esqueceu que sou teu Senhor. Onde quer que andes, estou com você, pois sou seu amigo, seu melhor abrigo pra te proteger. Você diz que me ama, você diz que tem fé, mas não fala comigo, eu não ouço você. Embora estando sempre do meu lado, eu não ouço você sequer me dizer: Senhor, muito obrigado. Vejo as tuas lágrimas, sinto a sua dor, e você esqueceu que sou teu Senhor. Onde quer que andes, estou com você, pois sou seu amigo, seu melhor abrigo pra te proteger. E você ainda diz que me ama.